yours, Fishbowl Cats! E hoje estamos aqui mais uma vez novamente. Vocês pediram muito e eu trouxe aqui com muita importância, entendeu? Vocês pediram muito como fazer a importação, umas dicas aí de importação. E, mano, o que eu pesquisei na net, uns vídeos de importação que ajudavam a galera assim na importação. É uns muito antigos, lá da época do blog do Arguile, que tá de volta aí! Já deixa o link aí pra ele, Silvão. Com certeza. Porque aqui é 2.000 seguidores, 2.000 inscritos, que vai lá pra você. Ah lá. Então é o seguinte, rapaziada, eu vou aqui num site que eu conheço bastante, é um dos maiores sites, acho que eu conheço de fora, assim, pra trazer as coisas. O site nada mais, nada menos que o Five Star. Quem não conhece esse site, não conhece o Arguile. E outro, o dólar deu uma caída bacana. Estamos aí nos dias de importação. Bora comprar umas tangis, porque tá caro aqui, hein? Tem que aproveitar que eu ganhei pra comprar isso aí, tá ok? Aproveita que o dólar baixou, que aí vocês podem comprar tudo isso aí, que eu sou amigo do Trump. Eu fico muito agradecido aí, Bolsonaro. Tá aqui okay. Hoje com a gente aí, ó. Tá ok? Fica tranquilo que aqui não tem perigo de facada. Eu só não vou até aí porque eu tô com bolsa de cocô. Mas então bora lá. Seguinte. Você vai digitar em seu computador www.5starsruca.com. Já vem aqui logo falando pra você colocar seu e-mail, que eu odeio colocar e-mail, porque eles não vão parar de te enviar e-mail. E olha ali. Olha só. Só pode para maiores de 21 anos. Mas aí você pega o RG da sua mãe. Mas se você tiver menos de 18, ou lá na América 21, porque lá 18 é 21, você não pode. Não pode nem estar assistindo esse vídeo. Vou já começar dando uma dica bacana pra vocês, que é o seguinte. Quando você vai comprar, importar alguma coisa, você tem que ter o foco. É difícil, porque tem muita coisa no site, mas tem que ter o foco. Você vai falar, caralho, eu vou comprar um arguile. Eu falo, se você for trazer um arguile, só traz ele, nada mais, nada menos. Não traz dois arguiles, não traz três, não traz meio, só traz um arguile. E o site, às vezes, eles te dão umas coisas tipo, ah, se você colocar o cupom de desconto coco alguma coisa, ou não sei o quê, você leva de graça 1 quilo de carvão. Cara, não faz isso, porque a caixa vai ser maior só por causa desse carvão. Talvez você pague até um frete mais caro, tipo, que você compra o carvão, 10 quilos de carvão aqui. Então, mano, se você for comprar um arguile, for importar um arguile, só traz o arguile, nada mais, nada menos. Porque é bem possível que eles vão colocar numa caixa que caba certinho o arguile, pra não vir uma caixa muito grande. Porque se vem numa caixa muito grande, eu, na minha consciência, os caras lá da fiscalização, não sei que porra que é, eles vão falar, caralho, olha o tamanho dessa caixa, hein? Vamos taxar. Então, na minha concepção, quanto menor a caixa, mais fácil de passar. Mas aí você vai falar, mano, mas é só abrir a caixa do arguile e pedir pros caras colocar uns fuminhos lá dentro, que tem espaço. Aí que tá o problema. Vamos supor aqui, ó, deixa eu colocar esse Medusa aqui no carrinho. Vamos ver o carrinho. Tá aqui, pá. Vou colocar aqui, Brasil. No Acre, não, que aí não chega nada, nem existe. E o código postal, tô colocando o meu, mas é o da empresa, foda-se. Se quiser enviar alguma coisa, pode enviar também aí vocês, agora que sabe. Aí você vai calcular aqui, ó, o frete. O frete do Medusa custa 166,42 dólares. Você não vai querer pagar esse frete de novo. Porque se chegar só o Medusa aqui, o risco que você vai ter, é dos caras te taxar. Se tiver um fumo e eles vê que tem um fumo, é proibido trazer fumo de fora. É ilegal, é tipo uma droga. Então eles vão falar, mano, tem fumo. Quero que essa pessoa se foda. Eles vão enviar de volta pra Five Star a sua caixa. Muitas vezes já aconteceu comigo de perder a caixa no meio desse caminho. Imagine só, 2.800 dólares. Tudo bem, a gente tá falando do Medusa. Mas vamos fingir que é o Medusa que você quer. Vai lá trazer ele, os caras devolvem. Perde sua caixa no meio do caminho. Você vai falar pro site, ô, quero minha caixa, quero meu dinheiro de volta. O site vai falar, meu irmão, não chegou nada aqui, pau no seu cu. E assim vai funcionar. Beleza! Então se você for trazer um arguile ou algum outro acessório, traz separado. Nunca coloca fumo dentro da mesma caixa, que você tem o perigo de estar perdendo o produto. Se ele voltar e chegar lá na Five Star de volta, você pode falar, mano, não quero mais, quero só meu dinheiro de volta. Eles não vão te pagar os 166 dólares, que é o frete, que vai dar mais de 500 reais isso, quase. Depende do humor do cara, comigo eles já devolveram o valor cheio do produto. Mas, eles falam, a gente só te devolve 80% da sua compra, os 20% é nosso. Que tá aqui nos termos que você aceita aí, deve ser. Que ninguém nunca lê. Exato. Se você só trazer o produto, pode ser que ele passe direto, que ele não seja taxado. E aí que eu falo, vai do tamanho da caixa. Mas pode ser que os caras taxem. Aí a taxa vem um outro problema. Você, no final da compra, você vai colocar lá, ou dá uma mentirada aí, fala que só custa 50 dólares esse produto. Os caras fazem sem problema nenhum, coloca 70, 100, o produto custa 2.800 dólares. Se você pedir pra colocar custa 500 dólares, os caras vão acreditar. Só que a taxa é de 60% do produto. 60%
de, não sei quanto que eu falei, 500, é uns $300, por aí. Já é melhor do que você pagar 60% de 2.800, que vai ser metade, se for 50%, vai ser 1.400, uns 1.600. Imagina você pagar $1.600 só de taxa. Não por... tem a baratinha de declarar como gift? Não, quando você pede isso, você no final aqui da compra, eu vou mostrar pra vocês. Óbvio que eu não vou comprar esse Medusa. Mas no final da compra, eu vou mostrar pra vocês o que vocês podem estar escrevendo lá. Você vai escrever pra ele, te mandar como um gift com um valor mais baixo, entendeu? Pra ter a chance de não ser taxado. Porque dizem, nunca vi, nunca consegui nem recorrer, que produtos abaixo de $100, eles não podem te taxar. Se você for taxado em produtos abaixo de $100, você pode recorrer. Mas, mano, o bagulho tá lá. Você pode pegar, você, mano, você fala, quero que se foda, deixa eu pagar essa porra, porque se você for recorrer, deve demorar tipo uns 6 meses até você ganhar o bagulho. Mas normalmente, quando é menos do que isso, eles não taxam. Só que, agora o correio tá com uma merda, você tem que pagar R$15 pra qualquer importação. Não importa, é taxa fixa dos correios. Recentemente eu trouxe o Starbucks Carbine, eles declararam lá na nota que era $75. E acho que ele é $250, $300, se não me engano, aqui no site. Só que na nota veio declarado $75 que eu pedi, como gift ainda. E mesmo sendo abaixo do 100, eles me taxaram, tive que pagar os R$15. Então gastei 100 conto de taxa. Eu não entendi esse 60% que eles fizeram, não entendi mesmo. Mas eu paguei R$75 de taxa, mais R$15 de taxa fixa. Então, tipo, tá muito perigoso você trazer alguma coisa e não ser taxado hoje em dia com esses R$15 aí. Porque agora os caras são obrigados a pegar a sua caixa e falar, deixa aqui, quando ele pagar a gente libera. Então eles estão dando uma visualizada melhor, assim. Mas agora vamos falar de uma coisa que eu tenho mais conhecimento, Tangiers. Aqui, ó, entramos em Xixa, Tangiers, Xixa. A internet tá meio lerda aqui, mas abriu. Tá aqui, ó, a Tangiers custa $20.99. Dá R$78 com o dólar de hoje. Mas aí tem a taxa do cartão, tem o frete ainda que a gente vai calcular, tem a porra toda. Vai custar uma média de uns R$90 pra você a Tangiers. Porra, você fala, caralho, mano, mas aqui eles vendem a 150. Mas calma, que você ainda pode ser taxado. Calma, que sua mercadoria pode voltar, porque agora a gente tá falando de coisa ilegal. Vamos supor aqui. Entrei aqui, eu quero comprar uma Tangiers Noir, 250 gramas. Entramos aqui. Eu falei que tava custando 20.99. Essa daqui tá 23.99, por quê? É a famosa Ken. E você só pode comprar 4 por compra. Então, eu vou colocar outro sabor aqui, qualquer um aqui, ó. Mentira, eu vou colocar um que eu gosto. Melon Blend. Você vai colocar aqui uma quantidade? Se você for importar, cara, eu te falo, você tem que ter à disposição de teu dinheiro. Não vai adiantar você importar uma, duas, três, dez. Você tem que conseguir importar o que vai caber dentro da caixa, que é o melhor pra você conseguir aproveitar o frete. Tem uma caixa, Priority Mail Intentional Medium Flat Hate Box. Puta que pariu. Eu sempre pedi nessa caixa, porque ela não é uma caixa grande que cabe uma quantidade boa de Tangiers. Então, eu sempre tive a média de conseguir encher essa caixa, que são uma média de umas 27, 28 Tangiers que cabe dentro dela. Cara, 28 Tangiers, cada uma tem 250 gramas. Deixa eu fazer aqui. 28 dividido por 28 dividido por 4 dividido por 28 dividido por 4 dá 7 quilos de fumo. 7 quilos numa caixinha, ó, ela é desse tamanho mais ou menos. É coisa pra caralho. A caixa, você nem acredita que ela pesa tanto. Mas, mano, as Tangiers vem tudo socada no máximo que dá pra colocar dentro dela. Então, eu vou colocar aqui 28 Tangiers, que dá 7 quilos. Adicionei no carrinho. Agora a gente vai lá ver o carrinho. Olha lá. $587 vai custar 28 Tangiers. Aqui eu vou dar checkout pra finalizar a compra. Vou entrar aqui na minha conta bonitinha, ó. Beleza, vocês vão falar, caralho, mas por que no seu cadastro tá Elisângela Elaine da Silva? É o nome da minha mãe. Sempre, todas as vezes que eu trouxe no meu nome, eu sou taxado, devolve a mercadoria, perde minha mercadoria, incineram minha mercadoria. Por isso que eu não trago no meu nome, eu trago no nome da minha mãe. Tipo, o meu nome é um nome diferente, Lucas Tufia Alcoure. Os caras falam, nossa, que nome bonito, o cara deve ser super rico. Elisângela Elaine da Silva. Porra, tem Silva, mano? Nada contra quem tem Silva. Mas é porque acho que mais da metade do Brasil tem Silva. Então os caras deixam passar. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Tá calculando o frete, $162. Vai falar, caralho, é o mesmo frete da porra do Medusa. Mano, antigamente, quando você colocava 27, que era o que cabia nessa caixa, na flat, não sei o que o nome aí, era $90. Só que agora eles estão fazendo o valor baseado no peso, se não me engano. Então não adianta mais ser só nessa caixa. Só que é importante você pedir para eles enviarem nessa caixa porque ela é pequena. Senão eles enviam nessa caixa desse tamanho com 1.200 isoporzinhos, papelãozinho, aquelas porra daqueles biscoitos. Que só dá volume. Uma coisa aqui que só tem no Planeta Tufi. Cupom de desconto pra vocês na 5 Star! É do blog do Arguile!
blog do Arguile. Você escreve aqui e aplica. É, não deu certo, escrevi errado. De 587 dólares, caiu pra 499. Meu irmão, é desconto pra um caralho. Teve 88 dólares de desconto. 88 dólares deve ser uns 400 e poucos reais, quase 500 se bobear. Tem outro frete que é mais rápido. Só que a chance de ser taxado nesse outro é maior ainda. Então a gente vai, não precisa ter tanta pressa assim também. Tamo aqui, colocamos o cupom de desconto blog do Arguile, ganhamos nosso desconto, 162 dólares de frete. Vamos continuar aqui pro pagamento. Mas calma lá que eu esqueci de uma coisa muito importante. Vamos voltar aqui. Aqui, adicionar o comments. Aqui é onde você vai colocar a observação do gift. Please. É please. Declare the bill under. Coloca o cifrão de dólar. 50. Eu vou pedir 75, porque é uma compra alta. E a gift. Você vai estar pedindo para ele colocar na nota que é abaixo o valor, você vai pedir para ele colocar a nota 75 dólares e que é um presente. A chance de você ser taxado nisso é bem menor. Sem contar que ele não vai escrever na nota que é tabaco. Muitas vezes vem escrito que é flavorizantes. Aí você tá aqui no método de pagamento. Você tem que ter um cartão de crédito internacional que aceite a compra. Hoje em dia, eu acho que eles não estão mais assim. Antigamente, você tinha que enviar uma foto do seu cartão do lado do seu rosto e do seu outro lado o RG, pra eles terem certeza que era você fazendo a compra. Porque muitos brasileiros, filhos da puta, faziam a compra, chegava aqui o produto e eles cancelavam a fatura. Falava que não foi eles que compraram e os caras lá não conseguem fazer nada. Eles simplesmente perdem o dinheiro e perdem a mercadoria. Então eles faziam isso. Hoje em dia eu acho que não mais. Pelo menos comigo não, mas minha conta é muito antiga, então pode ser por conta disso. Talvez eles vão pedir pra você no seu e-mail pra você fazer isso. Mas pode ser que não. Se colocou aqui tudo certinho, fez a compra. E completa sua ordem aqui bonita. Aí vai ser tudo questão de uma sorte. Chegou aqui no Brasil, vai pra alfândega. Aí lá vai falar, liberado sem imposto. Mano, se aparecer essa mensagem, velho, você pode soltar foguete. Você pode dar o custo, pode fazer o que quiser, mano, que aí foi sorte total. Vai chegar atendido aqui pra você com uma média de 90 reais cada uma. Então, mano, isso é show de bola. Pode acontecer também de você simplesmente ser taxado. Se os caras falar, mano, isso daqui que tem aqui não é 75 dólares. Eu sei que isso aqui é mais. Eles vão colocar o valor que eles quiserem. A primeira vez que eu importei, eu fiz a cagada de não encher a caixa e de pedir pra eles colocar um valor falso. Mano, veio numa caixa tão grande, paguei um valor absurdo do frete, comprei pouca coisa e ainda na taxa, tipo, era 200 dólares a compra. Eles me taxaram em 500 reais. Agora, se você quer trazer outros sabores, outras marcas, aí é mais foda, porque vem na latinha, a latinha tem um tamanho, a outra latinha tem outro tamanho. Então, mano, se você for importar, eu aconselho você a trazer Tangerines, que é uma coisa que é cara aqui no Brasil. Mas ela não é cara por o simples fato dela ser cara. É cara porque o dólar é caro porque o cara tem toda o perigo de perder a mercadoria. É 150, mas não é tão fora do valor que você pagaria, entendeu? Você vai pagar 90 com todos os riscos de você ser taxado e sair mais caro do que isso, de devolver a mercadoria, aí você pode pedir pra eles te enviar de novo, você vai pagar 160 dólares de frete de novo, pra ter todo o risco de novo. Você pode perder a sua mercadoria quando ela voltar, você pode ter a sua mercadoria incinerada, não por você. Então se você for importar e você não tiver todo esse dinheiro, chama uns amigos, mano. Faz a vaquinha, sempre pega o dinheiro antes. Porque você fala, dá depois, mano, perder a mercadoria, você não vai nem ver seu dinheiro e nunca mais ser um amigo. Então essa é a minha dica que eu dou pra vocês, caso queira importar um arguilho, caso queira importar uma base, caso queira importar fumo. Nunca traga tudo junto. Base é perigoso porque pode chegar quebrado e não é igual aqui no Brasil que chega quebrado, os caras vão te dar outra. Chegou quebrado, o cara vai falar, mano, a culpa é do correio, eu quero que você se foda, meu irmão. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha ajudado vocês aí, caso você queira fazer uma importação um dia, ou caso queira fazer ela agora, ou amanhã, ou qualquer dia. Mostra pros seus amigos, fala, vamos fazer aí, trazer umas tangidas aí, chega aí. Mostra pra todo mundo, não esquece de deixar aquele like, tô fazendo isso aí pra tentar ajudar vocês. Tem uma novidade aqui no canal, aqui pra vocês, ó. Carvãozinho novo aqui do canal, novo patrocinador, Joy! Olha que belezinha! Então vou estar deixando aqui na descrição pra vocês onde você pode estar encontrando esse carvão. Caso você queira uma base bacana, você pode entrar lá no site da Narguileiro. Caso você queira um Empire, tem uma coisa boa aqui pra vocês, hein? Já que lá no Narguileiro não tá tendo Empire no momento, tá esperando chegar a sua carga de Empires, tem um site bom aqui pra vocês, hein? Vou até entrar nele aqui, ó. Só pra vocês verem que não é mentirada minha. No vídeo do Empire eu falei pra vocês, vocês perguntaram onde encontrar. Até então não tinha um lugar certo, mas aqui. R$134,99. E se usar o cupom de desconto Planeta Tufi, ganha um chaveirinho bacana. E além do chaveirinho bacana,
você ganha 5% de desconto no site. É mole ou não é, meu irmão? Quer comprar algum produto novo, ó, entra aí no site, tem bastante coisa, é um site novo, mas é um site confiável. Pode falar comigo, vou estar te ajudando. Tem cupom de desconto pra vocês aqui, ó, na Air. Ô, caralho, tem muito cupom de desconto, vai te tomar no cu. E toda vez que você usar o cupom de desconto em qualquer site, você vai ganhar o chaveirinho. Vai chegar uma caixinha bacana aqui pra gente do nosso novo patrocinador aqui também, ó. Ruka Dealer. Quem não sabe vai ter um cupom de desconto também. Vai tomar no cu, onde eu vou, tem cupom de desconto, cara. Então é isso, não esqueça de me seguir nas redes sociais, de se inscrever no nosso canal aqui. Estamos quase atingindo 2 mil. Quando atingir 2 mil inscritos, vai ter um sorteio mega irado pra vocês. De setup completo, com carvão, com alumínio, com tudo, mano. Prato, argile, base, borrinho aí pra vocês. Bateu 2 mil? Entra lá no nosso Face que vai estar lá o sorteio bacana pra vocês, como tá concorrendo, tudo bacana. Então acho que é isso, ficamos mais uma vez aqui novamente. Espero que vocês tenham gostado de novo, já falei. E acho que é só isso, né? É isso aí. É isso, falamos demais, hein? Bum. 28 dividido por 28 dividido por 4 dividido por 28 dividido por 4 dividido por 4 dividido por 28 dividido por 4 dividido por... Filho da puta!